para a terra. E quando recebi o convite para participar deste evento, olha, eu hesitei. E encontrar esse ambiente, essa cultura viva, resgatando ainda mais um passado de uma pessoa tão brilhante como Augusto Braz, para nós realmente não tem valor. Prefeito, a gente agradece a sua participação e estamos à sua disposição em São Paulo, em Campina Grande, através dos nossos colegas de luto, né? Estamos à disposição e vamos nos encontrar outra vez até o final do evento para a gente voltar a falar sobre este evento tão importante, consagrando a memória deste paraibano do século, Augusto Braz. Mais uma vez agradeço a sua presença, fico feliz de você também estar contribuindo para que a gente possa levar a todos a importância da história desse grande homem que foi, que representa não só a Assembleia, como a Paraíba e ao nosso país. Então, só resta dizer a vocês que estamos à disposição e que possamos, o ano que vem, poder estar juntos novamente, mais uma vez, dando a ênfase necessária que a história desse homem traz para todos nós. Muito obrigado. A gente dá até ideia para que o evento seja feito aqui no município, ótimo, né? Ótimo. Em vez de ser em João Pessoa, fazer aqui durante 2-3 dias, né? A título de esclarecimento para o grande público, o senhor me contrata, por favor, realmente ver todos os pés, beleza, por favor. Meu nome é João Clemente Neto, tenho 38 anos. Natural aqui do município de Sapé, onde passei toda a minha vida estudando, trabalhando, venho da iniciativa privada e estou no meu primeiro mandato, que está se encerrando neste ano, e temos procurado trabalhar para que possamos melhorar a qualidade de vida da nossa gente. Qual partido? Perfeito, perfeito. Nós agradecemos a presença do prefeito, né? João Clemente. João Clemente Neto. Clemente Neto. De Sapé. Augurando o mesmo a você um venturoso mandato. Esse sucesso se repita. Estaremos outra vez juntos, se Deus quiser, ano que vem, como o Clério falou. Eu acredito que esse evento aqui em Sapé passou a ser de suma importância. Luta lá junto ao governo do estado, o governo do estado, inclusive o Ministério, da Cultura, do Cultura e Turismo. Que se incorpora toda essa gama. Então, e convido a todos vocês para que possamos ir até a Câmara Municipal de Sapé e também depois. Também haverá um evento, não sei se será possível a presença de todos, na praça temática Augusto Anjos que temos aqui em Sapé. Ok. Mas estaremos na Câmara, né? Na Câmara estaremos, cego. Pois é, pelo menos na Câmara estaremos sim. Agora vamos ver, o restante do tempo já viu. Tá bom? Então, obrigadão. Obrigado, você. Prefeito, a sua mensagem para os capixabas. Você já esteve lá, conhece o Espírito Santo? Não conheço ainda. Não, né? Então mas tá. Vou conhecer pela história que você está me entregando aqui. Pois não, tá certo. Vou começar a ler e... Vou receber essa lembrança como um convite para poder participar. Enviado pela nossa Secretaria de Turismo, pelo prefeito Sérgio Vidigal e pela assessora Berenice. Mandaram exclusivamente para o prefeito aqui. Quero deixar meu abraço ao prefeito, a todos da secretaria responsável e, se Deus quiser, em algum momento poder estar presente para agradecer pessoalmente e conhecer a história de Serra. Certo. Essa é a Igreja dos Reis Magos, todo tá município. A Igreja Centenária feita pelos padres jesuítas. A inauguração total da obra foi em 1580. Reis Magos, né, feito pelos padres jesuítas. 1580, você vê que é bastante história. Muito 1569 história. Foi feita a construção da igreja aqui e depois a residência dos jesuítas terminou em 1580. Nós temos a obrigação e o dever de manter, porque se não tiver passado, como é que vamos ter presente ou futuro? Presente é importantíssimo. Prefeito, só para poder dar uma históriazinha aqui. Aqui nós estamos no memorial do Augusto dos Anjos. A casa dele era onde? Ele era uma fazenda? A casa dele fica um pouco adiante, é cerca de 1,5 km, onde...
É, a casa dele era a fazenda. É essa aqui que você está. Agora lá é um tamarim, onde ele escrevia os seus poemas, tá. Onde ficava abaixo do tamarim. Então é a casa que fica 1,5 km de onde a gente está. Média de 1,5 km. E nós estamos comemorando o centenário da publicação do livro Eu. Do livro Eu. O centenário este ano é do livro publicado. Lançamento do livro, né? Tá bom então, prefeito. Obrigado aí, desculpa aí o encontro. Obrigado a você. Tá bom. Fizemos então esse vídeo aí para o canal Clério Borges do YouTube, na internet, né, mostrando aqui a presença dos escritores aqui no Memorial Augusto dos Anjos. Hoje é que dia? Hoje é dia 19, né? 19 de abril, não é isso? De abril de 2012, é isso aí. Muito bem. Tá bom. Vai todo mundo aparecer na internet, hein? Procura lá, hein? Procura lá na internet, hein? Escola Luiz Ribeiro, da onde é que é a escola? De onde é que é? No município de Sapé. Escola Luiz Ribeiro. Luiz Ribeiro. E essa é municipal e essa é a diretora da senhora. Diretora. Isabel. Qual o nome da senhora? Isabel Benta da Silva. Isabel, né? Pois não, Isabel, tudo bem. Falou. Vamos lá para o ônibus? Vamos para onde? Isso. Obrigado aí vocês, hein? Depois pesquisa no Google lá na internet, hein? Tá? Visita o memorial, visita o memorial. Só botar lá, visita o memorial 2012, tá bom? Vocês vão se ver. Obrigado aí, tchau.